Sou o compressor. Se todo mundo aqui dentro tá sujo, eu trabalho no limite. E quando eu paro, o prejuízo é grande. Sou o filtro. Quando fico sujo, eu travo a passagem do ar. Você respira poeira e eu faço o aparelho se esforçar muito mais. Sou a turbina interna. Com sujeira grudada em mim, eu perco força e espalho ar fraco pela casa. Eu fico aqui fora, mas também sofro. Sujo, eu perco eficiência e aumento sua conta de luz. Eu sou técnico em ar-condicionado. Me ligue agora que eu resolvo todos esses problemas.